ele cobrava de você na época de São Paulo? Na época de São Paulo, o Tênis não deixava a gente sair, não. Tinha que ficar preso, trancado, tinha que descansar. Quanto tempo você fez aquele cabelo lá que o Tênis... Quanto tempo você ficou fazendo aquele cabelo lá? O cabelo, 10 horas e 3 horas pra tirar. Quando eu cheguei no CT na Barra Funda, quando o Tênis viu aquele cabelo... Mas onde você fez o cabelo? Hã? Onde você fez o cabelo? Ah, o Vitor, né, que me levou a fazer o cabelo. Vitão, lateral? Traiagem. Ô, Vitão, beijão. Vamos trazer o Vitor aí lá em Mogi Guaçu. Como é que foi? Quantas horas ficou? 10 horas pra colocar e 3 pra tirar. Que foi aqueles cabelão comprido? Porque o Tele é muito sério, né, Neto? E aí você chegou no CT aí? Não tinha brincadeira com o Tele, né? Mas quem que viu primeiro o cabelo seu? Foi o Tele, você acredita? Mentira. Entrando no CT ali. Não, a hora que eu acordei de manhã que ele viu, né? Que ele tava tomando café, porque eu fiz o cabelo e acabou a noite. Aí eu dormi, né? Aí eu acordei de manhã pra tomar café pra treinar. E eu tinha avisado já a imprensa tudo, né? E o Tele não entendia, né? Porque eu não tinha falado pro Tele, né? Que eu ia fazer o cabelo, né, cara? Aí quando eu cheguei... A primeira pessoa que viu foi ele? Foi ele tava conversando com o diretor. Aí ele pediu até licença pro diretor. Ele pediu licença pro diretor. Nossa, meu Deus do céu, cara. Sofri, viu, querido? O que ele falou pra você? Foi me criar juízo, que eu queria aparecer. Mas não tinha nada a ver, cara. Era uma coisa que eu gostei, né? Porque a do Gullit também, né? Na época, o Gullit. Do Gullit. Né? Tal, mas... Aí você treinou com o cabelo ou foi tirar depois? Aí teve uma reunião, né? Aí ele fez uma reunião. Por causa do cabelo? Por causa do cabelo. Aí ele conversou com o Antônio Carlos, com o Raí, com o Cafu. Na mesma hora ele pediu opinião. Vocês estavam disputando o quê? Libertadores? Nós tínhamos sido campeão da Libertadores. Só isso? E eu tinha sofrido o pênalti. Você sofreu o pênalti que o Gamboa fez o pênalti em cima de você e que o Raí bateu. Isso. Aí ele achou que eu já tava querendo aparecer, mas não tinha nada a ver. Porque que eu fui campeão da Libertadores, sofri o pênalti, ele achou que eu tava mudado, entendeu? Ele achou que eu tava mudado, mas... E aí? Ele é muito sério, né? Aí teve uma reunião lá, tal, ele conversou e perguntou pro Cafu que achava do meu cabelo, né? Aí o Cafu falou assim, professor, eu acho que não tem nada a ver, porque o Macedo resolve, faz gol. Nossa, a hora que o Cafu falou isso, falou, quem sobrou manda... Pra ele. Aí sobrou pra todo mundo. Quem manda aqui sou eu, vai ter que tirar esse cabelo e tal. Mas ele não perguntou pro Cafu. Tudo bem, deixa pra lá, não foi teu parceiro. É, você, o Macedo tá fazendo gol, professor, acho que não tem nada a ver. Mas quando ele falou isso aí, nossa, foi a hora que o Tele ficou bravo, chamou a responsabilidade, aí conversou com o Raí, eu tirei o cabelo, né? Mas quanto tempo você demorou pra tirar o cabelo? Mais 3 horas, né, pra tirar o cabelo. Quanto você pagou? Ah, acho que eu paguei, acho que hoje eram uns 3 mil reais. Caraca, era o cabelo importado, né? Cabelo. Ah, o cabelo importado? Aí ele falava comigo, pô. Arrumava pra você uns cabelos lá na funerária. Aonde você pegava o cabelo, Amaral? Na funerária, pô. É, dava pra pegar, né? Dava sim, pô. Não, pô. É, ué. Três conto, velho. Três conto, caralho. Deixava o cara carecão, pô. Hã? Pegava o cabelo... É. Tinha uma peruca. É, pô, Marcelinho, pô. Ai, meu Deus. Você como ídolo do São Paulo... vem acompanhando esses jogos, o que você pode falar? Primeiro, mandar um beijo carinhoso para os nossos amigos que nós jogamos lá em Ribeirão Pires. Denilson é muito bom, cara. Ai, Denilson. Denilson gosta. Esse que eu mais gosto. Denilson sofreu também no mundo. Não, mas o que eu mais gosto do futebol é isso, cara. É o que eu sinto saudade. É que eu sinto saudade é disso. Pô, nós somos lá em Ribeirão Pires, um abraço para a cidade de Ribeirão Pires. Eu, Macedo, o Paulinho Kobayashi, Axel, Pedro Paulo... Quem mais estava, Marcelo? Miller, que para mim foi um dos maiores atacantes do mundo. Não tem a história, não tem a história do carro também, Marcelo? O carro, chegou o carro novo lá, o Tele também. Nossa, o Tele, rapaz. Que o Vitor também, né? O Tele é muito também. Sério. Olha que você comprou o carro, o que aconteceu? Olha, eu comprei o carro. O carro novo, você chegou? Nossa. Era um cadete, não era o cadete GSI? Não era aquele cadete GSI conversível? Ah, era o cadete, foi o Vitor. Não era o Vitor, foi o Vitor. Foi o Vitor do carro. É. O Vitor uma vez foi pedir pra ir embora, meu Deus do céu. O que aconteceu? Acabou o jogo no Morumbi na game de 5. Aí o Vitor queria ver a namorada dele. Aí o Vitor falou, Macedo, quem vai pedir pro Tele? Eu falei, eu não vou. Vai você lá pro Tele lá. Que aí, medo, o cara quer ver a namorada e quer que você fale, legal. Né? Eu falei, eu não vou, porque eu sei como é o Tele, vai você. E ninguém queria ir, né, pedir. Aí foi o Vitão, rapaz, pedir pro Tele. Professor, eu queria ir embora, a hora que ele falou que queria ir embora, vai dormir. Não esperou nem falar. Vai dormir, acabou o jogo agora. Você tá cansado. Você não vai pegar a estrada. Tere, é importante. Vai dormir, você não tem condição de pegar a estrada. Fica atrás de menininha. Menino não vai dar nada pra você, não, viu? Você não vai jogar bola. Vai comprar terreno, casa. É do carro, qual foi a história do carro? Hã? A do carro. Compraram um carro, chegaram carro novo lá, o Tele também. Nossa, o Palinha também sofreu, né? O Palinha. Ixi, o Palinha chegou e colocou o carro na garagem do Tele, lá no Tele. Ai, porque no São Paulo, no CT, cada jogador tem o seu lugar pra colocar o carro.
O Palinha comprou um carro novo. O cara compra um carro novo e coloca na vaga do Tele. É. O Tele chegou, Joãozinho, de quem que é esse carro aí? Perguntou pro Joãozinho, que hoje o Joãozinho, que é o cara que manda na cozinha. Um beijo pro Joãozinho, pro Ratinho, pra todo mundo do São Paulo. Daqui a pouco nós vamos falar do... A gente vai mostrar a matéria do UOL aí. A matéria do UOL do Juventus aí, que tá legal. O que aconteceu, Macedo? Aí eu falei, você, que é esse carro? É do Palinha. É do Palinha, velho. Logo na minha garagem. Você trata de colocar um cadeado aqui. Manda o Palinha se virar com o carro dele lá pro apartamento dele. Ele chegou aqui sem nada. Agora tem três carros. Manda ele se virar pra lá, logo na minha garagem. Em carro, o legal foi o carro que você... Você desenhou uma mulher uma vez, não foi? Num carro? Hã? Foi um adesivo que eu vi. Nossa. Nossa, meu Deus. Tô começando tudo com a Macedo. Como é que foi? Como é que foi, Macedo? Mas você comprou o carro e fez... O que você fez? Coloquei um adesivo, né? Um adesivo de uma mulher? É. Aí o Tele também ficou bravo também. Mas ele viu a hora que você chegou? Viu. Ou entregaram você? Não, ele viu, né? Ficou bravo pra caramba. O que que ele falou? Nossa, o Tele, né? Tu não gosta de nenhum. O homem era bravo. Já peguei treinar. Mas o Tele é muito sério. Uma vez o Erivelto saiu de manhã... E foi pra Minas. Livelto, ponto esquerdo, o Gago, campeão, baita Minas. Jogador. Foi pra Minas. Foi pra Minas passear. E o Tele anota tudo, né? Quando o jogador sai, quando o jogador entra, o guarda passava tudo pro Tele. Quando entra, quando sai. O porteiro, aí, né? O guarda ali. É. Aí o Livelto chegou, hora que é às 6 horas da manhã, que o porteiro abre. Aí o Livelto chegou, né? E o Tele não gostava que o jogador ficava sentado. O Tele gostava que o jogador pegava a bola e já entrava pro campo, fazia alguma coisa, tinha que brincar. Tinha que brincar com a bola. É, brincar com a bola, fazer rodinha ou bater balãozinho, qualquer coisa tinha que estar fazendo. Se ficar sentado, ele já cobrava. E o Erivelto, né, pegou a bola de manhãzinha e tal, veio bater na bola, né? Mas o Tele sabia que ele tinha chegado de madrugada. Só ficou na bituca. Aí o Tele... Quando o Erivelto... Deixa o Tele no telão aí. E o Tele, quando nós acordava, ele já tava no campo, já arrancando graminha lá no campo, né? Exato. Ele acorda mais cedo que a gente. Quando nós pensávamos em acordar, o Tele já tava no campo arrancando as graminhas, que é a tiririca que fica no campo, que ele gostava de... De ver o campo bom, né? Pro jogador. Pro jogador, ele sempre falava. Quer cobrar do jogador? Dá campo bom. Então ele gostava pra cobrar do jogador. Né, aí ele viu o Erivelto, né? Vim chegando com a bola e batendo. Ele falou pro Erivelto assim, ó. Vai dormir. Não deixou nem treinar? Não.